Coloca essa panela aí no fogo. E olha, tá faltando o leite da nossa filha. Você sabe que ela não pode tomar qualquer tipo de leite, né? Pega emprestado lá com meu amigo, o Jailson. É, vai lá falar com ele. Eu vou terminar de fazer o resto das coisas, tá? Jailson, como tá o andamento aqui na fazenda, hein? Ó, patrão, tá tudo bem. Tudo bem. Jailson, eu quero que você mande o tratorista gradear pelo menos 2 horas, ou 3 mesmo. Ah, tá vendo? Ah, tô vendo, sim, sim. Quer fazer uma plantação ali de mandioca. Sim, senhor, pode ser. E uma parte da retro, já fez o açude? Não, patrão, ainda tô esperando ele chegar, daqui a pouco chega. Quero fazer aquele açude ali, quanto antes melhor, viu? Quero fazer uma criação de peixe que não tem por aqui ainda. Tá bom, senhor. Daqui a pouco a gente tá por aqui. Muito bem. Outra coisa. Eu sei que tá muito pesado pra você aqui o serviço. Contrate aí mais 2 pessoas pra facilitar aqui o trabalho, tá certo? Tá bom. Tô viajando hoje mesmo até a capital. Só vou estar aqui lá pra terça-feira ou quarta. Seu pagamento já fiz, não foi? Sim, senhor. Muito bem. Olha, patrão, essa árvore aqui, ela vai cair. Em breve. Olha o seguinte, essa árvore não dá fruto mesmo. Pode mandar derrubá-la, viu? Opa! Sim, senhor. Licença, meu irmão. Opa! Jailson! Cara, desenrola a grana aí, cara. Emprestado? Marco, você por aqui. Que história de grana é essa? É que eu tô precisando bastante, cara. Tá precisando de quanto? R$15. Pode da minha filha. Olha, Marco, eu posso até te emprestar. Mas você tem que me dar uma garantia. Que você vai me pagar esse dinheiro. Garantia eu pago. Tranquilo, cara, mas... Não é esse relógio, cara. Tá. Pode ser esse relógio mesmo. Gostei muito dele. Pronto. R$15, né? É R$15. Ó, Jesus. Sim, Marco. Eu já lhe dei os R$15. Pode ir embora. Jogou mais no chão, não foi? Só vou pegar esse dinheiro, sabe qual é o problema? Porque eu tô precisando bastante. Pulei da minha filha. Cara. Lembra daquele que eu emprestei você? Puxa em sua mão, cara. Ah, beleza, tranquilo. Sem nenhum problema. Beleza? Sábado. Eu pago. Pega o relógio. Rapaz. Opa. Deus, por que você fez isso com ele? Olha, patrão, com todo respeito ao senhor, não vem me dar sermão agora não, por favor. Sermão, Jailson? Sim. O que você fez é errado, Jailson. Você já ouviu falar sobre o amor ao próximo? Não acredito nisso. Pois é uma coisa que você não tem. Rapaz, me diz uma coisa. Sim. Como é seu nome? Marcos. Marcos, faltou leite pra sua filha ou seu filho? Uma menina. Como é o nome dela? Yara. Faltou o leite pra Yara, você pega emprestado com o Jailson. Sim. Ele jogou no chão o dinheiro. Foi. Eu tô precisando baixar, sabe? 1 mês. Parado. Resolvi pegar emprestado com ele. Faz o seguinte, devolva esse dinheiro a ele. Devolva o Jailson, mas eu tô precisando dele aí. Não, devolva o Jailson esse dinheiro. Parece. Não, jogue no chão. Você encontrou esse dinheiro no chão, joga no chão. Mas... Não, joga no chão. Jailson, devolva o relógio a ele. Marco, olhe pra mim. Eu já fui muito humilhado na minha vida. O seu? Isso. Eu quero sempre passar ensinamentos para pessoas próximas a mim. Quero que as pessoas sejam como eu. Humilde,
e simples. E que tenha a mesma atitude. Jailson, você deixou decepcionado. Marcos, sim. A partir de hoje você está empregado, vai trabalhar para mim aqui nessa fazenda. Nessa fazenda? Exatamente. A sua única função é apenas olhar meus gados, ok? Tem um cavalo bom ali de sela. Toda manhã você vem, pega meu cavalo e vai olhar. Faz as contagens dos gados. Você vai começar aqui a ganhar 2.000 por mês. Mas patrão, como assim? Vai ganhar mais de que eu e ele? Obrigado, meu Deus. Eu sou o papo aqui entre ele e eu. E não se preocupa, o dinheiro desse mês já vou adiantar a metade. Ô patrão, por que você não faz isso comigo? Só com ele agora, por quê? Tantos anos trabalhando com o senhor, poxa. Ou você fica calado e vai ser despedido agora. Marcos, 2.000 reais por mês, tá ok? Tranquila, graças a Deus. Outra coisa, sim. 1.000 reais vou dar agora, né, pra te dar uma força aí, comprar leite pra sua filha, outras coisas também, talvez esteja faltando. Precisado mesmo. Viu? Você trabalha de segunda a sexta. Segunda e sexta. Isso. Tá certo. Tudo bom? Obrigado. E outra coisa, eu quero conhecer sua família. Minha família? Bem-vindo em casa. Jailson, fica aí. E pega teu dinheiro de volta. Vamos lá, mano.